O repórter cruza a fronteira sul do Brasil para mostrar como é a vida no país menos violento, menos corrupto e mais alfabetizado da América do Sul. Nas cidades, não existe engarrafamento e a internet é gratuita para todos. Nas ruas, o que se vê é uma tranquilidade que impressiona. Nas escolas públicas, cada criança tem o seu computador e os aposentados são valorizados pela experiência. Está na lista dos 40 melhores países do mundo para se aposentar. E ainda, as belezas naturais e as praias fascinantes desse lugar muito especial. Nesta sexta, no Globo Repórter. Viajar é conhecer a cultura local, é aproveitar o que as belezas em geral podem nos oferecer aí. Estou aqui no Forte de Santa Teresa. Cara, esse aqui é muito rico em cultura, meu, em história. Pena que tá fechado, só abre das 3 às 7 da noite. Mas esse aqui é muito doido. A data de 1762 foi meu bisavô que ajudou a construir. E esse aqui era a bosta do cavalo dele, ó. Doido, né, cara? Ainda tá aqui. Saindo de Chuí, é uns 12 km pra cá, tia. A chuva eu deixei lá naquela p*** daquele Chuí lá, ó. Aquilo é uma chuva do p***. Caralho, mano. Como é que tá o tempo? E desde cedo com muita chuva. Mas é muito bom, mano. Muito doido, maluco. Muito doido. Então, galera, vamos aí nesse visual aqui do Forte de Santa Teresa, já no Terras Uruguaias. Vamos aproveitar e fazer o nosso primeiro Moto Dicas daqui. Segue aí, solta a vinheta, Prezi! Bem-vindo ao Moto Dicas do Prezi. Um oferecimento, produtos Camaneiro. Porque o meu propinho quer ver um pinguim. Então, pessoal, vamos falar um pouco aí sobre documentação e chegar em terras estrangeiras. Tem a parte Chuí Uruguai e Chuí Brasileira. A dificuldade que a gente... é hotel, cara. Nossa senhora, que canseira é aqueles hotel. Quando não tem estacionamento, não tem wi-fi, ou não tem banheiro, ou não tem garagem. E deixar minha moto cheia dessas coisas aqui lá no meio da rua é complicado, né? Rodei muito, muito. Era hotel de 60, 70, 50, uns lixo mesmo. Achei um hotel internacional. Adorei, cara. Assim, no quarto não é lá essas coisas não, mas só de estar no lugar daquele ali, ter toda a segurança do garagem fechado. O café da manhã foi o melhor que eu já tomei até hoje. E assim, quando você chegar nesse lugar, fica veado, porque desconfia de todos e de tudo mesmo. O que não falta é muambeiro aqui de olho nos turistas inocentes aí para pregar alguma coisa. Então, aquele cara que tá te olhando demais, você desconfia, não fica passeando na cidade dando bobeira não. Principalmente para quem tá viajando sozinho e tal. No outro dia cedo, amanheci debaixo de muita chuva, igual vocês podem ver, o tempo ainda está fechado. Bonito aqui, viu, cara? Show! Aí eu fui correr atrás da tal carta verde. Ah, é um roubo desgraçado esse negócio de carta verde para visitar no Mercosul, viu, cara? Paguei 112 pau naquela porra. Isso é, você paga com, de acordo com a quantidade de dias que você vai ficar, né? Mas tem até de 60 reais ali, pra quem fica, acho que é 5 dias só para baixo. Abasteçam no Chuí, no Lago do Brasileiro, porque é mais barato. Já enchi o tanque e aproveitei e troquei o óleo. Tive um problema de óleo de Porto Alegre pra cá. Se não acha um concessionário Yamaha, bicho. Eu cheguei lá em Pelotas, cidade daquele tamanho, pô. A única concessionária que tem lá da Yamaha fecha pra almoço. É pra acabar um negócio desse. É, não, no Chuí ainda eu fui cambiar, né? Peguei 300 reais e troquei por pesos uruguaios. Eu acho que não vai dar, mas eu tô levando aqui 200 dólares a mais. E o cartão internacional para emergência, não dê preferência para cartão internacional, gente. É 6% de roubo, estelionatários roubam da gente aí.
esse bando, essa corja de governo, ladrões. Na fronteira, na aduana uruguaia, eles me impediram, eu entreguei o passaporte e a identidade só que precisa, né? Carimbou de boa, fui tentar tirar uma foto lá dentro, lá o cara me pagou o maior sapo, velho. Tirou já é, mano. Esse cara é cruel. Mas tá, tudo beleza, carimbou meu passaporte, preencheu alguns formulários lá e tá de boa, já segui estrada. Pra você visitar o... é a América do Sul em geral, né? Só não Guiana holandesa, sei lá, Guiana... alguma coisa lá que não faz parte do Mercosul, mas o resto sim, você só precisa da identidade que tenha sido expedida 5 anos pra cá. E aí, mas aí o que acontece? Eu tirei o passaporte, eu quero carimbar em tudo, né, tchê? A carta verde é um documento besta que só garante é pra terceiros, tá? Você se foda. Já em terra do Uruguai, preste muita atenção nas placas indicativas. Por exemplo, aqui no Uruguai é obrigatório o uso do farol baixo durante o dia, tanto para moto quanto para carro. Presta atenção nisso aí, viu? E no mais é isso. No decorrer do vídeo aí, eu vou passando mais algumas dicas que eu lembrar, para complementando isso aí, que eu ainda vou passar na aduana argentina, né? E depois eu falo mais alguma coisa aí. Valeu, galera! Então, rapaz, esse negócio de pôr capa de chuva e tirar capa de chuva é um nhaca. É chato, vem em cima dessas roupas, ó. Mas é bom que aí, ó, a recompensa. Tá sequinho, bonitinho. Cheiroso. Rapaz, olha, escuta o barulho do mar. This is the sea. Tô indo demais, cara. Eu tô em Punta del Este. Ainda não entrei. Falta 20 km pra chegar em Punta del Este, lá do bagulhinho lá, né? Mas já tô aqui. Você viu as que construção mais louca essas casas, cara? Nossa, sinistro. Isso é cultura. Isso é vivenciar a regionalidade local. Tchê. Muito doido. Vomitão? Então vomitão, que o Pandinha tá querendo conhecer o trem lá que eu não sei o que. Vamos lá. Adivinha onde é que eu estou? O movimento Monumento das Mãos. Show, hein? Doideira isso aqui, cara. Olha. Punta del Este. Hotel que eu falei, que eu tô nele aqui da região, é o mais barato que tem, cara, não tem como. 800 pesos, que dá na faixa dos 70 e poucos reais. Mas estou na cidade de Piriápolis, cara, lindinha a cidade aqui, hein? Show de bola.
E olha que lindo, gente. Que show, que show. Isso é o mar, cara. É o mar, maluco. É o mar, maluco. Eu tô no mar. Beleza, cara. Olha, eu já vou até comer ali no barzinho aqui um pouco. Porque eu tô podendo. Vocês não tá podendo. Eu tô podendo, velho. Anda danado. Mas como é que eu saio daqui? Eu quero ir lá. E não dá, velho. Meu Deus do céu. Muito bonito, cara. E aí, saindo de Punta del Este, pra até aqui, é a costeira, né? A rodovia de primeiro mundo. Aqui no Uruguai é tudo primeiro mundo, cara. Se eu ligar, eu tô na minha Wi-Fi aqui, ela pega lá do hotel. É esquisito. E aí, cheguei aqui e tal, fui procurar. Aqui é uma cidade hoteleira, tá? Não tá em problema. Então, eu recomendo Piriápolis pra todo mundo que vier para o Uruguai. Eu saí do Chuí, era umas 11 horas, cara. Não, era umas 10 horas. Passei, curti uma estrada e rodei até aqui Piriápolis, que não dá nem 250 km. Tá de boa pra você chegar aqui e pegar esse visual aqui, ó. Agora, não dá nem vontade de ir embora amanhã, né, cara? Podia ficar aqui um dia, passear aqui, ó, pernoitar. Mas amanhã eu vou pra Montevidéu tentar fazer a mesma coisa, vai que eu dou sorte, né? Porque eu tô economizando no almoço, tô economizando na gasolina, velho. Ah, eu mereço alguma coisa nisso aqui, ué. Só não mereço voltar pra realidade, velho. O dia que voltar pra casa vai ser foda. E olha o chuvão vindo ali, ó. Repara no assunto. Doido, viu? Cara, olha isso. Já tá de noite aqui em Piriápolis. Mas olha que show de espetáculo da natureza. Olha onde o sol se põe, cara. Dá pra ver ainda.